Gentileza. Pessoal, eu tenho que tratar de um assunto que já está velho para a imprensa, já está velho para a repercussão social, mas eu tenho que comentar com vocês, tenho que comentar sobre este assunto, porque eu ainda acho absurdo, eu ainda acho algo chocante, completamente chocante. É a parada lá do incidente, quase incidente. Incidente não, porque incidente acontece sem querer, né? Um negócio que beirou a tragédia, mas que de certa forma vai causar traumas para todos os envolvidos. Principalmente aqueles que não contavam com a possibilidade da extrema agressão e a extrema violência. Em frente ao Grand Park, e aquele lugar lá, desculpa dizer, tem uma energia esquisita. A avenida, não tô falando dos condomínios das pessoas que moram lá. Aquele lugar tem energia esquisita. Não sei, eu também não sou da Equatorial, mas eu tô falando em termos de vibração. Sei lá, ali tem alguma coisa errada. O que acontece? Ali teve uma briga que nacionalmente foi repercutida, que o maluco deu uma fechada no outro de carro, o outro não gostou, aí foram pro blá blá blá, vem aqui se tu é homem, tá lá, só que tá querendo bater, passa por cima. Aí o maluco foi lá com raiva, deu a bolacha na cara do outro. Por causa desta bolacha recebida, o cara é miserável, tu vai ver, puxou a máquina e ia levar o outro pra casa do capeta. Ou levar pro céu sem ele ter noção. Só que, em meio a isso, uma câmera gravando lá de cima de um dos apartamentos, e a mãe corajosa, que pra não ficar viúva, foi lá tirar a arma do cara com uma criança na mão. Essa imagem rodou o Brasil, não é mais novidade. E todo mundo tá falando com relação a esse tema. Até hoje o Siqueira Júnior, aquele maluco lá que ri da desgraça ali o tempo todo, também colocou e tratou de maneira indelicada como ele faz com todos os outros casos. Você que assiste o Siqueira em vídeos, em pílulas, é até interessante. Ele tem um domínio de palco maravilhoso. É um cara que se apresenta muito bem na televisão. É, ele tem sim um domínio de palco. Ele consegue prender a atenção da galera. Mas infelizmente ele ri da desgraça alheia e não imagina nunca que pode acontecer com um parente dele, que pode acontecer com uma pessoa frágil, e que a televisão é uma concessão pública e não devia espalhar determinados tipos de comportamento. E aqui eu não tô falando do posicionamento político do Siqueira, que também é um pouco questionável. Eu tô falando só de se rir da desgraça alheia, de se fazer um show, um picadeiro, um espetáculo de problemas terríveis de uma chaga social, que é a violência. E de se tratar de temas delicados e de se expor pessoas de uma maneira indevida. Não de expor bandido, que bandido a gente tem que escrachar e colocar na cara, na tela. Eu sou dessa opinião que o bandido tem que ser exposto para que ele seja reconhecido e, sim, né, identificado. Como um trabalho social, como serviço a ser feito. Mas tá, ele falou sobre esse caso da fechada, né, da arma e tal. E um ouvinte aqui deste programa de rádio mandou um áudio discordando, dizendo, não, Danilo, eu discordo completamente. O cara foi lá, deu um tapa na cara, merecia levar um tiro na cara. Pessoal, se a gente for partir desse pressuposto, desse princípio, nós vamos justificar o corno que matou a mulher. Nós vamos justificar o maluco lá que recebeu a pizza com cebola e quis dar porrada na atendente. Nós vamos justificar a quantidade de mortes terríveis pela intolerância. E também a entrega do passaporte do assassinato alheio a pessoas que não estão habilitadas e que não têm condição psicológica. A liberação do porte de armas está diretamente relacionada com estes fatos, porque você passa a ter ali um recurso instantâneo de solução de boa parte dos seus problemas do ego. E tem gente que não consegue controlar o seu ímpeto nas atividades mais básicas de competitividade. Quanto mais o cara com a máquina na mão, ele passa a ter uma força que não é natural do seu corpo, que passa a estar anexada ali daquele negócio, naquele aparelho, naquele objeto que se paga caro pra se ter a permissão de matar alguém. Cara, eu paguei tão caro pra essa arma, quero usar, quero descontar minha raiva no mundo. Então, eu queria deixar só esse posicionamento muito claro pra que as pessoas não chegassem e confundissem que a gente aceita a barbárie, tolera ou que vê algum motivo nisso. Eu não gostaria nem que vocês pensassem dessa forma. Mas eu, lógico, não vou mudar o seu posicionamento, o seu ponto de vista. Eu só não queria propagar isso de uma maneira irresponsável, muito menos colocar aqui no programa uma discussão que é a vida. A vida não se discute. E a segurança de cada um individual é um dever estatal. Né? Não tem como a polícia invadir tua casa e saber qual é a tua postura, qual é o teu posicionamento. Mas você, perante o coletivo, tem que sim se comportar por meio de regimento, de regras, de determinações específicas. A gente não pode ficar vendo aqui nesse mar, nessa loucura, nessa insanidade absoluta que virou esse país. Que virou esse país que a gente não pode se contaminar com esse ambiente de violência e de agressão. Eu sei que é um tema muito polêmico. Eu sei que é um tema que diz respeito às ciências sociais, aos estudos psicológicos, aos estudos sociológicos,
Mas não dá pra se liberar arma pra gente estúpida, pra gente ignorante, pra gente que não tem preparo pra convivência normal, quanto mais numa dessa em que, né, você tem, um, digamos assim, um aparelho de matar. A arma só serve pra dar chuva, meu compadre. A arma não é um, digamos assim, um aparelho de choque que você mobiliza a pessoa. Ela é um negócio que você dá um tiro na cara, o sujeito vai pro inferno, ele morre. Então, a partir do momento que você tem, digamos assim, um objeto tão destruidor com fácil acesso, você está possibilitando que mais tragédias aconteçam. Ah, Danilo, mas o tráfico de armas acontece do mesmo jeito. É problema da Polícia Federal, do Ministro da Justiça e das instituições de inteligência nesse país, que por mais que pensem que não existam, existem! Os órgãos de inteligência e de investigação existem nesse país. E trabalham. Inclusive, parece coisa de ficção científica, mas inclusive para ver quais são as tendências de comportamento da sociedade. Não é uma espécie de censura, mas é uma espionagem permitida, legalizada. Certo? Então, tomara que as matizes de pensamento ideológico não leve a gente a esse limbo. Aí você fala, mas Danilo, faca também mata. Né? Mas não é um processo, digamos assim, né, distanciado. Que pode ser evitado de um jeito mais fácil. Lógico, o sujeito com a intenção de tramar, ele vai medir esforços para fazer o mal a outra pessoa. Mas a arma, ela digamos assim, encurta o tempo de pensamento, de raciocínio, de discernimento para se tomar uma atitude tão drástica e cruel, terrível. Lembrando, eu estou falando com relação ao caso lá do maluco que deu uma fechada no outro, quase dá um tiro na cara, né, ali no Grand Parque, ali naquela região do Calhau. Certo? São 22h22. Alguém está pensando em você? Será que sou eu? Será que somos nós? De repente, a exceção da Difusora. Participa 989-922-2294. Não precisa concordar sempre comigo. Bem, essa canção é bem pedida aqui durante o dia e também em outros programas. Lillian Cranap. Hoje ela é ufóloga, né? Ela pensa, sabe aquela separada de ET e tal? Ela dá palestras, participa de eventos. E já foi dupla da Jovem Guarda. E aqui num compacto de 1981 canta o clássico de lado B, Frente a Frente. Temos que pouco temos do nosso amor. Não temos quase nada, somente indiferença. Temos. Isso é lindo que dói! Temos só o silêncio.